Hello, terceiro ano, how are you doing? Então, gente, na aula de hoje a gente vai falar sobre music. Isso aí, música. E para isso eu tenho uma pergunta aqui para vocês que aparece. Do you like music? Bora repetir. Do you like music? Bora parte por parte. Do you like music? Do you like music? Você gosta de música? Do you like music? Aí, para a gente responder, a gente primeiro tem que aprender algumas músicas. E como é que eu vou chamar algumas músicas em inglês? A gente vai perceber que algumas não têm tradução, porque gêneros de música são muito bem específicos e não têm tradução para o português. É aquela música, é aquele gênero que a gente vai chamar mesmo e não vai mudar, tá certo? Então, a gente também tem que aprender. Mas, geralmente, vocês já conhecem esse, né? Para poder seguir, vocês podem abrir o livro na página 18. Eu vou mostrar algumas aqui que são os mesmos que estão tá no livro, tá certo? Nós temos o que aí? Nós temos pop, samba, jazz, country music, rock, rap, que a gente chama de rap, ou gosta, quem gosta de rap, mas é rap, reggae, né? Reggae. Que a gente chama de reggae, mas no inglês o som do R é diferente, não é? Então a gente chama de reggae. É rr, rr. Faz assim com o primeiro R. Rr. É depois fala reggae. Depois temos electronic music, que é música eletrônica, né? Electronic music. MPB, que é engraçado que a gente chama de MPB, né? Música popular brasileira. Então, em inglês, se eu quiser falar inglês, eu vou ter que falar as letras. Em inglês. Vou ter que soletrar em inglês. Então, M, P, B. M, P, B. Ok? E temos classical music. Again, classical music. Que é música clássica. Quem gosta de música clássica? Você gosta? Eu acho bem legal música clássica. Bora repetir para a gente pegar as pronúncias? Ó, pop, samba, jazz. Samba não precisa muito mudar a pronúncia, não, porque é específico do Brasil. Então, eles vão modificar um pouquinho, mas como é uma palavra tipicamente brasileira, que não tem tradução, você pode falar normalmente samba, como fala em português, que não tem problema nenhum. Aí, jazz, country music, que é a música country, né, bem específica dos Estados Unidos. Country music, rock, rap. Reggae, electronic music, MPB, classical music. Ok? Let's go to the book. Vamos agora para o livro. Let's go to the book. Vamos para o livro. Vocês vão abrir o livro agora na página. Tadadam. Na página 19, 19. Aí tem lá na questão 2, tem logo uma pergunta. What kind of music do they play or sing? Que tipo de músicas eles tocam ou cantam? De acordo com o que está aparecendo aí, vocês vão ter que pesquisar também, tá certo? Porque, ó, essa letra é a banda U2. Você acha que o U2 canta rock ou canta country music? Aí já dou uma dica para vocês. Pesquisem no Google, coloca lá a banda U2, eles cantam o quê? Depois, Alcione. A cantora Alcione é brasileira. Ela canta jazz ou ela canta samba? Aí vocês vão procurar aí, marca um xizinho na resposta correta, tá certo? Depois vocês vão fazer o exercício da página 20, que tem lá escrito Unscribble and Write. Tipo, reescreva, não é? Coloque no, na forma correta. Vocês estão vendo que as letras aí estão embaralhadas. Por exemplo, temos a cantora Norah Jones. Ela canta um tipo específico de música. Aí vocês vão ter que adivinhar e escrever embaixo que tá aí as letras todas embaralhadas e vocês vão colocar na ordem, tá certo? Aí no terceiro quesito. E vocês vão fazer segundo e o terceiro e na próxima aula a gente corrige, ok? See you, bye!